A família é tudo, vem aí! A próxima novela das sete está prestes a desembarcar com força total. Mais o que já sabemos sobre essa nova trama da Globo? A segunda novela a estrear em 2024. A Globo surpreendeu ao revelar nesses últimos dias as primeiras imagens e o trailer de sua nova novela, que assumirá o posto deixado pela não tão bem sucedida Fuzue. Com a autoria de Daniel Ortiz, e Alex Saves, como a grande protagonista, a trama tem sua estreia marcada para o início de março, renovando as esperanças da emissora, cuja audiência do horário das 19 horas tem enfrentado desafios desde o término de Vai na Fé. Vai, vai. Ó, oh, sendo sincero, eu confesso que quando assisti o trailer, eu não fiquei nada empolgado. A própria história não conseguiu me conquistar completamente. Mais para frente do vídeo, quero compartilhar com vocês minhas impressões, tanto positivas quanto negativas sobre essa trama. Mas já posso adiantar aqui, honestamente, minhas expectativas para essa trama não estão nas alturas. A trama que originalmente ia se chamar A Vovó Sumiu, uma mudança de nome que gerou confusão nos bastidores. Torço para que minhas apreensões estejam equivocadas e que a novela alcance o sucesso merecido. Afinal, eu tô morrendo de saudade de uma história de qualidade no horário das 19 horas. Quero ter algo decente para assistir antes do início do Jornal Nacional. Será que vai ser A Família é Tudo? Ou ainda serei uma viúva de Vai na Fé? E você, já tem alguma expectativa para essa nova novela das sete? Antes de falarmos mais a fundo sobre essa trama, deixa eu me apresentar aqui, né? Porque eu sou o Jackson, noveleiro raiz assim como você. E por que você não está fazendo parte ainda da nossa comunidade de noveleiros? Porque é simples, fácil e rápido. É só se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações... Porque aqui todo dia tem vídeo novo sobre novelas e aqui embaixo nos comentários a gente sempre faz um grupão de noveleiros sempre comentando sobre nossas queridas novelas. Você que é meu inscrito, é muito obrigado. A família tudo será a centésima novela das sete, então chegou com uma responsabilidade enorme e por isso vem contando aí com a veterana Let Sagas para fazer a grande protagonista dessa história, mas ela não terá apenas uma personagem, mas duas, já que ela fará as irmãs gêmeas a Frida Mancini e a Catarina Mancini. Frida é a dona da Mancini Music, que é um estúdio de música. Ela tem cinco netos: Vênus, Electra, Júpiter, Plutão e Andrômeda. E esses cinco netos são do seu único filho, que infelizmente já morreu. Só que cada um desses netos tem uma mãe diferente. Logo, eles são completamente afastados uns um dos outros. E o grande sonho de Frida é justamente juntar esses cinco. Então ela decide fazer uma viagem, um cruzeiro em alto mar. Para comemorar o seu aniversário. Por isso, ela chama seus cinco netos, mais a sua irmã Catarina e o seu sobrinho, o Hans. E o que era para ser um momento de festa e felicidade, acaba se tornando em algo triste e deprimente. O problema é que, ao chegar ao navio do Cruzeiro, as únicas pessoas que aparecem são sua irmã Catarina e seu sobrinho Hans. Não sei porque, mas algo me diz que eles têm alguma coisa a ver com isso. E é durante esse cruzeiro que acaba acontecendo uma tempestade e a nossa protagonista simplesmente some do navio. E é aí que a história começa a ficar interessante, já que ela acaba deixando um testamento onde deixa tudo para seus cinco netos. O testamento deixado por Frida adiciona uma camada adicional à narrativa, pois ela estabelece condições específicas. Para que seus netos herdam sua fortuna. Os cinco deverão trabalhar em conjunto nos próximos 12 meses. Basta um recusar e o senhor Hans herda tudo. A dinâmica entre os netos será liderada por Vênus que parece disposta a assumir essa responsabilidade. Promete ser um dos pontos centrais da trama, enquanto Hans e Catarina trabalham incansavelmente para obter o controle da Mancini Music. Os netos enfrentam a difícil tarefa de se unir para manter o legado da avó. Como a premissa instigante, a família é tudo, parece trazer uma combinação única de drama familiar, mistério e desafios empresariais, prometendo prender a atenção do público. Resta agora aguardar para descobrir como essa trama vai se desenvolver ao decorrer dos capítulos. A estrela principal da novela é a experiente atriz Arlette Salles. Atualmente com 85 anos de idade, demonstrando que idade não limita seu talento, Alet promete nos presentear com uma atuação de alto nível, possivelmente marcando aí um dos últimos capítulos de sua ilustre carreira. A última aparição de Alet nas telinhas foi em 2023, quando participou de Car e Coragem. Como a juíza Ercília Delgado. Se considerarmos uma novela completa, sua última participação foi em 2022, em Além da Ilusão, onde acabou fazendo o papel da personagem santa. Natalia Dill assumirá o papel de Vênus Mancini, a neta mais velha. Contudo, sua jornada foi marcada pela tragédia de ter testemunhado a morte do pai em um acidente no teleférico. Vale destacar que Natália Dill não participa de novelas desde a Dona do Pedaço, isso lá em 2019. Além disso, ela já está confirmada para o elenco da novela Guerreiros do Sol, que é uma produção do Play. Juliana Paiva, conhecida por seu papel recente. Como a protagonista de Salve quem puder retorna à tela interpretando -o a Electra. A reviravolta da história dessa personagem ocorre quando descobrimos que Electra tem um passado peculiar, já que ela é ex-presidiária acusada de ter matado seu ex-namorado. A trama se desenrola a partir do momento em que conhecemos ela saindo da cadeia. Por liberdade provisória. O versátil Tiago Martins, ator e cantor que esteve presente em amor de mãe, retorna agora como neto Júpiter. Ele será o neto mais descontraído, descompromissado de Frida. Embora ostente um título de diretor da gravadora, seu envolvimento no trabalho é digamos superficial. Ele prefere aproveitar o dinheiro da avó para curtir a vida, utilizando o cargo apenas como pretexto. Para impressionar suas conquistas românticas, o Isaac Lopes assume o papel de Plutão, o neto mais jovem de Frida. Ele alimenta o sonho de se tornar campeão brasileiro de skate. Talvez você possa se lembrar do Isaac Lopes por seu papel como Benjamin. Na novela Vai na Fé. Aí você vai dizer, como assim ele era o Benjamin? Você tá ficando louco? Não, não tô, porque ele era o Benjamin justamente na primeira fase da novela Vai na Fé, o bem mais jovem. O Isaac também se destacou como um dos protagonistas do especial de fim de ano da Globo Ritmo de Natal. Já o sobrinho de Hans. Será feito por Rafael Logan. Se você não está lembrado desse ator, ele é reconhecido por seu notável desempenho como Evandro do Dendê na série Impuros, que fez ele ser indicado a dois M's internacionais. O elenco ainda conta com nomes como Renato Góes, que dará vida ao Tom, Jaime Matarazzo, interpretando Lucas Badio, e Paulo Lessa. Como o Netuno, esse ator que vem emendando um trabalho atrás do outro, já que em 2022 estava em Cara e Coragem, em 2023 Em Terra e Paixão, e agora em 2024. Vai estar na nova trama do horário das 7 horas. Lembrando que ele não vai entrar logo no início, vai entrar no decorrer da trama. A novela conta com nossas eternas five, Daphne Bozask e Ana Ricari, além de Tayla Ayala, Sérgio Magueiros, Cris Viana e a estreia polêmica de Rafa Kalman. Parece que finalmente o Boninho conseguiu emplacar a Rafa em algum lugar da Globo, né? Porque é impressionante o quanto. Ele insistiu nela. Daniel Ortiz, renomado autor de 51 anos, marca aqui sua quarta incursão nas tramas da Globo. Sua estreia como autor na emissora aconteceu em 2014, ao escrever a novela Alto Astral. Dois anos mais tarde, encarou o desafio de recriar um remake, o remake no caso de Sassaricano, que é a nossa querida Aja Coração, recebendo uma recepção mista entre o público e críticos, como é comum em remakes. Em 2018, Daniel Ortiz assumiu a posição de supervisor de texto em Malhação Vidas Brasileiras, contudo, foi em 2020 que alcançou o ápice de seu sucesso com Salve-se Quem Puder, conquistando o reconhecimento e a oportunidade de apresentar sua nova novela A Família é Tudo, que está programada para estrear no dia 4 de março de 2024. Curiosamente, o título original da novela era A Vovó Sumiu. Essa mudança causou até uma polêmica nas redes sociais, inicialmente gerando críticas por sua, digamos, descontraída demais. Surpreendentemente, quando a Globo optou por A Família é Tudo, a recepção também foi controversa, com algumas pessoas expressando preferência pelo título anterior. Notícias sugerem que até mesmo a equipe de produção não teria apreciado a mudança, alegando que o título original era mais atrativo. Independente do nome, a verdadeira medida do sucesso reside na qualidade da trama. A Família é Tudo é aposta da Globo, porém sinto uma trama que parece tangenciar clichês já explorados em outras novelas recentes das sete, como Fuzue e Cara Coragem. O enredo centrado em uma herança de empresa e os típicos conflitos familiares, Pode soar familiar demais para o público que acompanha as produções recentes. A escolha por uma abordagem que mescla aventura e comédia traz memórias de outras tentativas semelhantes. Que não conseguiram alcançar o sucesso esperado. O que faz a gente pensar por que a Globo não repete a fórmula de Vai na Fé, uma novela a pé no chão que retratava o povo brasileiro sem perder o DNA de uma novela das sete. A novela foi tão boa que foi considerada a melhor novela de 2023, o que é um fato raro para uma novela do horário. Mas parece que a Globo prefere manter seus pastelões no horário regado de um humor, digamos, dos anos 90. Contudo, a presença de Daniel Ortiz, autor de Salve se quem puder, traz uma promessa de criatividade e qualidade, mesmo diante de narrativas que por vezes parecem rasas e clichês. Se por um lado, o elenco talentoso pode adicionar uma camada à história, por outro, a saturação de temas e abordagens já conhecidas Pode prejudicar sua recepção. De quebra, ainda vai receber o horário com uma baixa audiência e ainda contando com muitas viúvas de Vai Na Fé. Se Família é Tudo conseguirá superar as expectativas e proporcionar um entretenimento memorável, apenas o tempo irá dizer. O público aguarda, ansioso para descobrir se a Globo conseguirá resgatar o sucesso do horário das 19 horas. Bom, vou deixar dois vídeos aqui sobre novelas caso você queira assistir. Então é isso, no Belgrano dos Celentes por Spoilers? Fui!